E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós vamos falar a respeito de uma polêmica aí que teve no podcast do Lobão, né? Na verdade, foi uma pergunta, uma colocação que o Lobão fez ali a respeito do Cremosinho. Ele disse que teve uma experiência horrível, uma das piores experiências que ele teve na vida dele, entre ele e o Cremosinho. É esse assunto que a gente vai abordar no vídeo aqui hoje. Mas antes de dar continuidade aqui no assunto, peço se por um acaso você é novo aqui no canal, chegou aqui agora nesse vídeo, se inscreve no canal clicando no botãozinho, inscreva-se aqui abaixo, ative o sininho das notificações para todas, me segue lá no Instagram, primeiro link aqui abaixo na descrição desse vídeo, e aí já clica no gostei aí também para poder dar uma fortalecida. Vamos embora. Pois é isso aí, galera. Como eu acabei de falar, teve um... aconteceu, se eu não me engano, acho que foi o último podcast, né? Do programa do Lobão, lá no canal do Lobão. Inclusive, eu vou deixar aqui o primeiro link aqui abaixo na descrição. Vai lá, é um dos melhores programas de podcast que tá tendo aqui na plataforma do YouTube, né? Vai lá, se inscreve lá no canal do Lobão, um cara muito bacana. Primeiro link aqui abaixo na descrição desse vídeo. Eu vou deixar aqui a entrevista completa que ele teve com o Isaías CD, né? Que é um dos donos, né? Um dos donos do Aviões do Forró, né? Um dos donos do Xande aí. O fundador, né? Do Aviões do Forró. Então lá, durante essa entrevista, galera, rolou algumas perguntas, né, que os fãs perguntaram pro Isaías CD a respeito daquela polêmica que aconteceu lá, né, do Xande, que eu acho que todo mundo sabe disso, ficou sabendo disso aí, que na época foi, até hoje ainda rola ainda alguns zum-zum-zums, né? E aí o Isaías CD, quando perguntado a respeito dessa situação, ele falou que foi um mal entendido e tal, por distorceu a história. Me fala qual foi a treta do Xande Avião com o Cremosinho. Fala em Cremosinho, é uma das pessoas que assim, que eu vou falar de mim depois, minha experiência com o Cremosinho. Mas como foi essa história do Xande com o Cremosinho? Cara, o Cremosinho é uma pessoa maravilhosa, eu tive o prazer de conhecê-lo, né, pessoalmente. Foi uma brincadeira que foi tirada no palco, as pessoas distorceram tudo isso e aconteceu achando que foi uma polêmica, mas não tem nada a ver, foi um mal entendido, na verdade. Foi tudo resolvido, foi, né? Foi. Com o Cremosinho não tinha a minha experiência boa que você tive, não. A minha foi péssima, né? Foi. Ele tem 1 milhão e 3 milhões de pessoas, não sei o que, eu não tenho ninguém, mas eu tenho Jesus. Mas foi péssima a minha experiência com esse cara. Uma das piores experiências que eu tive com alguém na vida foi com esse Cremosinho. Oh, terrível, terrível. Foi triste, mas... Talvez eu tenha pegado ele num momento difícil. Eu só tenho uma coisa pra dizer. Que nesse negócio, seja internet, seja TV, rádio, seja glamour, fama, tudo passa. Muita gente passou e eu tô aqui sentado ainda conversando com muita gente. Eu acho muito ruim se indispor com imprensa. Acho complicado, né? Mas eu mesmo, Lobão, tive uma experiência péssima com esse Cremosinho. Péssima. Foi de um momento assim que me deu desgosto da arrogância dele comigo, né? Foi muito arrogante comigo. Demais, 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 demais. Eu não sei se ele vai querer me cancelar aí com um exército de pessoas que ele tem na internet, mas eu não vivo disso aqui, eu vivo do meu trabalho. Eu vivo das pessoas que gostam da gente aí, né? Bom, tá aí, subindo, tá subindo. Espero que Deus dê juízo para o rapaz do Cremosinho, muito sucesso para ele. Mas eu fiz uma reflexão depois disso. Por que que você pede tanto a Deus uma oportunidade, quando ele lhe dá, você se esquece? De onde você saiu, o que você fazia, o tipo de vida que você tinha. E vendo sua história, eu acho um contraste. Porque você disse, Lobão, eu saí do zero, do zero, do zero. E eu cheguei no topo, do topo, do topo. Mas você sabe manter o seu equilíbrio, né? Eu não sei se é pela pouca idade desse jovem, desse rapaz, sei lá. Mas eu acho que assim, a gente tem que construir pontes, caminhos. Porque amanhã... Meu pai diz o seguinte, ruim não é a subida, não. Difícil é a descida, porque todo mundo tá ali empurrando, né? Assim, eu sem... saber o que aconteceu, eu acho que nós, seres humanos, nós somos falhos, né? De repente você deve ter ligado num momento difícil, não sei, né? Mas eu acredito que... Assim, eu conheci um Cremosinho diferente. Eu conheci uma pessoa boa, né? Boa, cara. Infelizmente, eu não conheci essa pessoa boa, eu queria ter conhecido também, porque, enfim, um dia eu conto essa história pra vocês, que foi recente, que foi assim, terrível. Eu disse, cara, eu me assustei com o tipo de gente e o tipo de comportamento dele comigo. Rapaz, sinceramente, enfim, esquece isso aí, né? O que foi que aconteceu? Que experiência foi essa que o Lobão teve com o Cremosinho? Alguém sabe aí, galera? Eu, particularmente, realmente, fiquei muito curioso para saber o que foi. Alguém sabe o que foi que aconteceu aí entre o Lobão e o Cremosinho? Deixa aqui abaixo. Que experiência ruim foi essa, hein? Parece que foi realmente um negócio que machucou bastante o Lobão, né? Deixa aqui abaixo nos comentários.